Shanti. Om Shanti. Taking everyone's love remembrances. Levando o amor e lembranças de todos. Quando Baba me invocou, eu fui a Baba. Took Drishti from Baba. E eu tomei Drishti de Baba. Baba estava imerso no amor dos filhos. Ele é o oceano de amor, mas ele estava olhando os filhos. E eu penso que cada um de nós recebemos muito amor e poder de Baba. E eu disse, eu trouxe Bok para você, Baba. E Baba, com muito amor, aceitou o Bok. E Baba disse que para o futuro vocês têm a meta de serem Lakshmi e Narayan. Mas na idade da confluência, vocês têm a meta de se tornar como Baba. Eu disse, não, é como Bab Dada, de se tornar como Bab Dada. E Baba mostrou como Brahma Baba tinha constantemente o seu intelecto com Shiv Baba. Então, ambos estavam combinados. Então, Brahma Baba tinha que fazer Kama Yoga, cuidar da Yagya e cuidar de tantos filhos. Mas, realmente, porque o intelecto dele estava conectado com Shiv Baba. E Shiv Baba Binho, sendo o Todo-Poderoso, estava dando todo o poder para sustentar e fazer tudo. Mas se aquele intelecto estiver com a ação, com os filhos, então não pode haver poder. Esse é o segredo. Baba disse, Brahma Baba era consistente, tinha tolerância, amor, coragem, todas as qualidades necessárias, todos os poderes necessários para sustentar a Yagya e para continuar com a tarefa de Deus. Então, Baba disse, cada um de vocês. Baba estava dizendo e eu estava sorrindo, porque esse é um ponto importante, mas difícil. O intelecto estar com Baba, não com outra alma. Nós dizemos, não lembramos, não temos apego, mas o intelecto a concentração, o foco é diferente. E se são almas ou o que for, não estamos constantemente recebendo o poder de Shiv Baba. Devemos ser constantes, devemos estar combinados no sentido de estar com o intelecto com Baba. E Baba disse, por causa disso, quaisquer direções ou dharna, porque as direções nós mudamos em dharna. Brahma Baba foi capaz de fazer tudo isso por causa da conexão com Shiv Baba. Então, todos vocês também querem seguir todas as direções de Baba, mas existe uma diferença, existe um intervalo entre aceitar e fazer. Vocês seguem as direções, mas não são capazes de ter dharna ao mesmo tempo. Então, Baba disse, sempre, sempre, mantenha na sua frente. Baba dada como a sua inspiração. Baba disse, o
tempo é o estar delicado e será mais delicado. E mais almas se sentirão vazias, vão se sentir como ignoradas. Mentalmente, elas sentirão muitas emoções. Então, vocês, filhos, têm que ser poderosos, fortes, e baseados nisso, vocês serão capazes de servir. Brahma Baba, até o último momento, fez serviço. Mama também, até o último momento, fez serviço. E esse serviço foi ser o exemplo, ser a personificação. Então, eu fui, voltei a ver Brahma Baba e até o último momento foi capaz de servir. E então, aí ele partiu. Mama também era uma inspiração, um bom exemplo. E Baba disse, se você for consistente, então, no final, você também será assim. Mas a coisa mais importante é ter o intelecto com Baba. Então, eu disse, o meu intelecto era tão puxado em sua direção. Eu estava olhando para Baba como se ele estivesse ajudando. Sim, definitivamente há ajuda, mas também você tem que prestar atenção. Foi muito adorável estar lá com Baba, com a família, e muito amor para todos. Om Shanti. Aqueles dias foram tão adoráveis. Estes dias também são tão adoráveis. O dia quando Baba estava conosco e o dia quando ainda Baba está conosco. No presente, você pode experimentar o que uma vida de escravidão é e qual é e como é uma vida de liberação. Porque vocês prometeram, todos vocês fizeram essas promessas. E vocês fizeram as promessas tantas vezes. Vocês se lembram das suas promessas? As promessas que vocês fizeram? Então, se perguntamos a alguém qual é a meta da sua vida Brahmin que você tem? Qual é a meta, objetivo? Qual seria a resposta? Qual é a resposta? Eles vão dizer, ah, queremos nos tornar iguais ao pai, não é? Vocês querem se tornar iguais ao pai? Ou só um pouquinho? Ou exatamente o mesmo? Ah, ou então, se eu conseguir ser um pouquinho, está bom. Então, isso não seria chamado de se tornar igual. Seria? Então, o pai está liberado ou ele tem escravidões? Se você tiver qualquer tipo de escravidão do corpo, dos relacionamentos do corpo, talvez não de mãe, pai, irmão, mas de relacionamentos com seus órgãos físicos, juntamente com o corpo. Se existe qualquer escravidão de qualquer relacionamento com seus órgãos físicos, se existe a escravidão de hábitos de natureza ou de sanskars velhos,
qualquer tipo de escravidão. E então, como isso poderia ser chamado de se tornar igual ao Pai? E você faz uma promessa todo dia de que você definitivamente quer se tornar igual ao Pai. Filhos, eu estou sempre com vocês. Parivar uma família de anjos unidos no amor por um. Shanti. Shanti. Misericordioso e doador. Doador constante e interminável. Qualquer filho que veio à frente de Brahma Baba não foi embora sem alguma experiência. Da mesma forma, verifique se você deu algo para quem passou à sua frente ou se essa pessoa foi embora de mãos vazias. Aqueles que estão cheios de tesouros não podem ficar sem dar aos outros. Então, tornem-se doador constante e interminável, sem fim. Om Shanti. Bem-vindos ao Vyakti Parivar. Hoje é o dia 20. Misericordioso doador, doador constante, sem fim. Agora vamos ouvir Mohini Didi. Om Shanti. Feliz Satguru Var. Baba está falando sobre escravidão e relacionamentos. E é muito interessante ter relacionamentos com seus próprios órgãos e escravidões. Todo dia, Baba fala algo que precisa mais reflexão, mais envolvimento. E então, Baba diz que temos que ser como o pai Brahma Baba. Para mim, porque eu estive com ele, eu ouvi por um tempo, pude ver as ações, expressões de Baba na frente dos outros e relacionar isso. Enquanto se alimentando, por exemplo, algo importante, Baba costumava dizer, na lembrança de Baba, eu, a alma, estou alimentando esse corpo. Na lembrança de Baba, eu, a alma, estou alimentando esse corpo. Então, essa consciência, mesmo Baba dizendo que também esquecia Baba, mas enquanto ele estava se alimentando, se podia ver que ele estava imerso. O intelecto dele não estava ali, estava naquela consciência Simarti. E então ele alimentava o corpo. Isso é um relacionamento puro. Baba de manhã falava murli e saía e depois ia para o seu quarto. E às vezes, quando não estava muito frio, Baba saía pelo portão e andava, caminhava. E Baba dizia,
O que Baba disse no último Kalpa, Baba falou. I really prepared something else. I should have said this. I didn't say, or I should have not said. E isso não acontecia com a gente. Alguns pensamentos vinham e eu dizia, não, ou nós dizíamos, não era isso que eu queria falar, falei assim. But Baba has respect relationship. Baba. Baba had to speak classical by his own. Baba falava isso, que o que ele falou no último ciclo, ele falava agora. E se nós começarmos a pensar sobre isso, coloque um ponto final nos seus pensamentos do que eu falei, de como eu falei. E Baba... tem um relacionamento bonito do corpo, a maneira como ele mantinha o corpo muito limpo, bem tratado. Um corpo que era respeitado, tinha esse relacionamento com o corpo. Mas permaneça se lembrando que essa era a carruagem de Baba. Um pensamento muito poderoso, ele tinha que manter a carruagem de Baba. Essa consciência, essa é a carruagem de Baba, para o serviço de Baba. É uma consciência muito poderosa. Então, preocupações, oscilações que acontecem com o corpo imediatamente param, porque não é uma escravidão com o corpo, mas é um relacionamento e esse corpo tem que servir. Então, constantemente eu me lembro, é Baba quem tem que usar esse corpo para o serviço. E eu também tenho que fazer o que eu puder, é para o serviço. Através de ações, palavras, ou através, pelo menos, da minha atitude, do meu triste, das vibrações. E essa é a maneira como nós nos tornamos doadores consistentes. Como vocês vão ser consistentes? Não é o tempo todo que você faz karma yoga. Baba disse através de pensamentos, palavras e ações. De uma maneira ou outra, mantenha-se servindo. A qualquer momento que eu vejo que minha mente, não que vá para o negativo, mas que tenha algo, que a energia não está tão alta, eu paro. Porque eu não estou me sentindo forte, e então teríamos pensamentos fracos de desperdício. E isso nos faz ter diferentes emoções. E se eu percebo que isso pode acontecer, às vezes o corpo não está assim tão bem, então eu preciso me lembrar fortemente de Baba. Sim, eu tenho que me lembrar de Baba, então eu continuo lembrando, até que outra vez os pensamentos sejam elevados, puros de coragem. E essa é a prática que eu faço muito. Quando eu percebo que existem pensamentos que não são fortes o suficiente, ou que estão indo para algum lugar de forma sutil ou falta de autoconfiança, qualquer coisa assim, ela muda. E quando fazemos isso, a sua resiliência também cresce. Você cria uma teia dos seus próprios pensamentos, de pensamentos emocionais. Não é exatamente a consciência correta. Então, pare
esses pensamentos e lembre-se de Baba. Essa manhã, por 20 minutos, eu fiz isso. Então, a consciência elevada emerge. Você tem que estar bem, mas você tem que tornar tudo ao seu redor ok. Tem que haver uma atmosfera amorosa, poderosa. Estamos conectados entre nós. Se eu não faço Kama Yoga, o outro faz. Mas aquela pessoa também precisa das vibrações. E as minhas vibrações, meus pensamentos estão ajudando os outros com ânimo e entusiasmo. Se eles estão cansados, eles podem ficar ok. Ser um doador constante. Não sou eu, mas a Yagya toda. E a com Karma Yoga, todos recebem poder. Eu tenho que ser um doador consistente. De forma muito bonita, a Baba explicou de não ser escravidão, mas relacionamentos com o corpo. Não só com o corpo, mas com tudo mais. São relacionamentos bonitos, espirituais. Eu penso que isso é muito bonito. E isso nos torna um doador constante, interminável, sem fim. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti, Mohini Didi. Om Shanti. Tal riqueza, não só pontos, coisas que queremos refletir, essa é uma refeição completa. Penso que ainda podemos fazer algumas perguntas. Enquanto eu digo olá para o Avyakti Parivar, feliz Sadhguru Var. Eu estava lembrando pelo que você falou. Eu estava pensando quando você disse que você mudou. E você disse que pensamentos emocionais criam uma rede, uma teia, e todo o resto se move também. Esse é um senso, e o senso de ser um benfeitor, de não haver egoísmo, ou que possa haver influência de outros, a vibração da atmosfera. Tem que se ser um master. Baba mencionou sobre ser um master todo-poderoso. Baba falou sobre alguns títulos que somente ele tem, o Master Doador, de alto respeito. Ele também mencionou hoje uma palavra. Eu não penso que usamos essa palavra. E eu pensei se havia uma razão para isso, ou que talvez mude algo se usarmos. Hoje ele falou que era o servente, aquele que serve.
And so, yes, não parece uma palavra que complemente. Parece que nós não diríamos que somos serventes pelo sentido da palavra. Ele diz que serve os filhos. Será que essa palavra estaria errada ou seria difícil? Se eu falar assim, eu sou um servente? Qual é a conotação? I am your servant. I am at your service, I can say. Eu diria, eu estou a seu serviço, não que eu sou um servente. Não para os indivíduos, mas de que eu sou um servente. Somos voluntários. Server. Um servidor. A diferença é a completa humildade de Baba. Estar a seu serviço, como a Baba disse, ser um servente. Talvez eu não tenha entendido, mas eu fiquei me perguntando, será que geraria mais sentimentos de humildade, de rendição, talvez? Como você disse, Brahma Baba estava sempre conectado. A direção que ele recebia, aquilo se tornava seu dharma. Então, eu fiquei pensando, eu deveria experimentar isso, de ser um servente? Um servente não tem suas próprias ideias, opiniões, porque o Master está dizendo o que ele deve fazer. Baba diz, use seu próprio intelecto. Use o seu intelecto. Baba pode dizer. Da maneira como nós falamos com Baba, Baba, você pode fazer isso, vamos fazer isso. Você pode dizer para ele, você é o meu servente, mas não penso que nós podemos usar essa palavra, mas para Baba, ele diz, você me diz o que você quer. Eu não me torno o master, Baba disse. That means master of the world, like golden age, you know? That's right, yeah. Sometimes, you know, some words always... Às vezes, algumas palavras têm que ser colocadas no contexto. Now, something else that you were saying that... Algo mais que você estava dizendo? Acho que foi na mensagem de Bog que o tempo é delicado e vai se tornar ainda mais. Alguém me escreveu hoje à tarde falando algo muito semelhante. Uma das coisas que você mencionou interessante, falando das emoções com que as pessoas estão lidando, que as almas vão se sentir ignoradas, algo muito específico que você disse e que você tem que servir. Nós cometemos um erro quando não vemos isso emocionalmente. Ou de perceber que as pessoas estão emocionalmente frágil. And so, what attention do I need to be paying to others? Qual atenção que eu devo prestar? É de ambas as maneiras. Há sempre sanskars
de se sentir não ser respeitado, não ser amado. E o que você pode fazer por eles? Alguns podem não se sentir amados, mesmo que você dê muito amor. Muitas vezes eles passam por isso para acertar suas próprias contas kármicas. Isso acontece com todos nós, de alguma forma, ao que não percebem nosso valor. Gradualmente percebemos que somos nós. Eu tenho que estar nesse autorrespeito e aceitar. Eu me lembro uma vez, aconteceu por um curto período de tempo, mas eu percebi que era eu, não era uma pessoa ou outras pessoas. Quando eu percebi, olhei para os outros, quanto amor você pode dar, mas lá dentro, profundamente nos sanskars, eles não sentem que são amorosos. Mas quando aquela escravidão termina, aquela pessoa vai apreciar o que ela recebe. But then senior has to be like senior, no? São emoções que surgem. E foi sugerido hoje. Se alguém estiver sentindo muito fraca, lembre-se somente de Baba. Não entre nessa energia. Só se lembre de Baba. Porque assim tem solução. O poder virá. E então, o que você tem que fazer? Lembrar de Baba para você ter energia de fazer o que precisa ser feito. Então, a experiência disso. Quando você estiver sensível, emocionalmente sensível, não pense, para. Deixe-me lembrar de Baba. Mantenha o seu intelecto com Baba. Eu penso assim. Porque o intelecto de Brahma Baba está com Baba, ele recebe poder. Então, o que estivesse acontecendo na Yagya, entre os filhos, o que fosse, ele permanecia ok. Ele dizia coisas positivas para eles. E temos que seguir esse exemplo. Penso que esse é o momento. Que o que você encontra internamente ou externamente, ou é uma situação, ou internamente, eu quero dizer, quando você está passando por algo, está sob influência, ou você ouve algo e começa a relacionar, então pare ali. Não é benéfico. Lembre-se de Baba e tome poder de Baba. E assim aquilo passará de forma mais suave e consistente. O relacionamento com os órgãos que você comentou, uma vez ele estava conversando, talvez com Daddy Junkie, ele disse a sua doença. A sua doença acaba sendo um motivo de servir. Eu estava ouvindo hoje, alguém estava falando sobre isso. O irmão Ken continuou o programa, apesar de estar doente, quando ele chegou aqui, e eu estava me lembrando outros seniors. Eles estavam dizendo, nossa, como corajoso, que inspiração. Então, a doença, de uma certa forma, se torna uma inspiração para os outros. Yeah, I always feel that I'm getting a
a tutorial. Eu sinto que eu estou recebendo conhecimento. Vocês todos são tão saudáveis, eu digo, por que perder a sua energia? Ou não fazer o quanto vocês podem? Vocês são sortudos, afortunados de poderem fazer tanto? Mesmo vendo as pessoas fazendo e perguntam o que fazer, eu fico observando algo que eu possa fazer com as mãos, mesmo que sejam pequenas coisas. Eu sempre digo aos jovens, vocês são tão saudáveis, esse é o momento de fazer o máximo, de formas diferentes. Sim, o Brother Ken foi um bom exemplo. Não foi uma coisa pequena. Então, ontem... Você falaria conosco hoje, mas talvez não haverá tempo. Você falou muito sobre bênçãos, mas outra coisa sobre a qual você falou é honestidade. Como a honestidade traz resultados e faz o nosso caminho fácil. Como você vê, não é que Baba mantém o seu cheat com ele. Eu gostaria que você explicasse um pouco mais. Como você separa essas coisas? Baba, karma. As pessoas da língua espanhola, eles não usam a palavra punição, eles usam consequências. E ontem à noite, também falando de consequências, e como essas coisas são automáticas, é que não vai haver um darandade sobre nós, mas eu gostaria que você comentasse mais profundamente sobre isso. Quando Baba começou a nos ensinar, como se fosse o jardim da infância, ele explica com palavras, expressões, e conforme o tempo vai passando, ele abandona aquilo e continua com coisas mais profundas. Eu gostaria de ouvir isso de você. Será que poderia ser feito amanhã? Eu posso dizer algumas palavras. Existem princípios universais fundamentais, como Deus é a verdade, como mantém a matéria, a natureza. Existe eternidade e verdade. E hoje estou interagindo com a natureza. Vamos dizer que haja violência na minha natureza. E de alguma forma, os elementos reagirão contra aquilo. O que eu fizer de errado, haverá uma reação do universo, de algum lugar, dos elementos. Você pode dizer consequências. Não é que Deus venha nessa figura e diga você fez errado, mas pode acontecer de outras formas. Amanhã posso dar alguns exemplos. Eu sempre pensei sobre verdade e honestidade. Isso tem que ser direto. Não tem que ficar com medo dessas qualidades, pensando que vão ser punidas. Mas a verdade é a verdade e permanece a verdade. E se você estuda profundamente sobre amor, paz, honestidade,
todos esses valores estão na natureza. Isso é muito bom. Quando você rompe, então, tem consequências. O Ken disse, nós acreditávamos, quando éramos jovens, o que é a personalidade? Ela é assim? Existem certos elementos dentro do seu corpo que são mais elevados. Ele estava dizendo que cada um de nós, no corpo, com aqueles elementos e a proporção desses elementos, forma a nossa natureza. É um aspecto da astrologia. Eu relaciono isso porque... na família se falava, por exemplo, sobre o fogo, ser como o fogo, ou ser como a água. Eu penso que é verdade. No sábado, eu gostaria de fazer esses exercícios de como podemos equilibrar os cinco elementos. Ah, foi no sábado passado, quando estavam fazendo o Diwali. Eles tiveram essa atividade e o que explorar. Eu ouvi sobre isso e fiquei imaginando se existia uma gravação sobre o que Ken falou. Você pode falar amanhã? Sim. Que bom. Gratidão, Sister Mohini. Merciful bestower, unending, misericordioso doador, um doador constante e interminável. Qualquer filho que viesse na frente de Brahma Baba não foi embora sem alguma experiência. Da mesma forma, verifique se você deu algo para quem veio à sua frente ou se essa pessoa foi embora de mãos vazias. Aqueles que estão cheios, plenos de tesouros, não podem ficar sem dar aos outros. Então, torne-se um doador constante, sem fim. Om Shanti. Merciful and bestower. Misericordioso e doador, um doador constante, interminável. Any child who came in front of Brahma Baba, qualquer filho que veio na frente de Brahma Baba não foi embora sem alguma experiência. In the same way, check whether da mesma forma, verifique se você deu algo a alguém que veio à sua frente ou se aquela pessoa foi embora de mãos vazias. Those who are full of treasures cannot stay away. Eles que estão plenos de tesouros não podem ficar sem doar
aos outros. So become, and I'm então, torne-se um doador constante, sem fim. Rahem dil data van akut akhand data jaise brahma bab ke samne koi bhi bachcha aaya तो कुछ न कुछ अनुभूति के बिना खाली नहीं गया। ऐसे आप भी चेक करो कि जो भी आया मिला कुछ दिया वह खाली गया खजाने से जो भरपूर होते हैं वह देने के बिना रह नहीं सकते तो अखुट अखंड दाता बनो ओम शांति Diwali, vamos celebrar e também vamos oferecer bolo de Diwali, dia 23 de outubro, à noite, com a Vyakti Parivar. Estejam conosco. Traga um dia, uma lamparina